Olá, olá, olê, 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 olá. Está começando, senhoras, senhores, jovens do Brasil, mais um Provocação Histórica. É o retorno do Provocação Histórica à missão, aqui nos canais do Instituto Conhecimento Liberta, no Facebook, ou no nosso caso, Liberta, né? No Facebook, no Instagram, no YouTube, no Twitter, em todas as plataformas pandêmicas e virtuais desse nosso mundo cheio de guerras. Está começando mais um Provocação Histórica, minha convidada especialíssima, nos canais do glorioso Eduardo Moreira, em todas as plataformas pandêmicas e virtuais, desse nosso não tão admirável mundo assim, ou muito admirável, a depender da minha convidada especialíssima de hoje. Senhoras, senhores, a essa altura vocês sabem, eu sou o Lindener Pareto, um professor e um historiador, e um professor de História do Brasil, num Brasil que tem um grande passado pela frente. E estou aqui recebendo vocês na alegria do Provocação Histórica para debater história, para falar de Brasil, para falar também de entretenimento, que é o caso aqui hoje, mas absolutamente engajado, inclusive politicamente. Então vamos curtir, compartilhar, fazer aqui a palavra da história do Brasil, viajar por todos os cantos desse grande território e desse Estado Nacional, tantas vezes triste, mas que hoje a gente vai narrar aqui também de maneiras alegres, quando é possível ou for possível. Então vamos curtir, compartilhar, mandar no zap da família, não tem fake news. Eu já dou aqui o meu grande alô para todo mundo que está entrando. Voz de minha alma, quantos somos ao vivo a essa hora da tarde? Olha só, já tem mais de 300 pessoas ao vivo vendo a gente, fora as milhares que vão ver a gente ao longo das próximas semanas, tenho certeza que, inclusive, hoje a gente vai bater todos os recordes aqui, evidentemente, em função da minha convidada especialista, que está rindo aqui, daqui a pouco eu vou perder o fio da meada aqui. Eu sou tímido! Então vamos lá, vamos curtir, compartilhar. Um beijo para aqui na Rádio do Provocação, para o Agenor, para o João, para o Rafael, para a Maria Clô, para o Francisco Limonge, para todo mundo que está entrando aí. Ó, eu sou suspeito para falar, porque desde que o Instituto Conhecimento Liberta começou, lá em 2020, quando um convite me foi feito por Suzy Pisa, Gessé Souza, Eduardo Moreira, Rafael Donatiello. Desde então, entrei em contato com uma pessoa que eu já conhecia há bastante tempo, em função da própria história da cultura brasileira, do entretenimento, da TV brasileira, do teatro. Mas aí, né, pude ficar acompanhando de mais perto, não conhecia ainda pessoalmente, mas acompanhava a sua vida, a sua trajetória, a sua história, junto com seu companheiro também, sua filha e assim por diante. E aí, aos poucos, por conta do ICL, esse contato foi sendo travado e sobretudo, no ano passado, a gente pôde se conhecer pessoalmente. E, né, dois arianjos, almas gêmeas na amizade aqui, logo de cara, a gente foi fazendo projetos, pensando na vida. E eu vou apresentar a vocês, portanto, a minha convidada especialíssima de hoje. Não poderia ser diferente nesse Brasil em que muitos de nós somos criados, né, somos feitos também em função do que é a TV brasileira, o entretenimento, as novelas, não é? Da Malhação ao show da Xuxa, enfim, eu sou suspeito porque sempre fui um grande noveleiro, sempre adorei novela, sabia o nome de todos os atores, todas as atrizes, como eu sei dos de Hollywood também, e essa nossa Hollywood, né, também, os globais, a Rede Globo, tudo isso faz com que a nossa subjetividade tenha muitas coisas em comum com a trajetória da convidada de hoje, que é parte desse processo, não é? Então, senhoras e senhores, eu tenho a alegria de receber aqui no palco do Provocação Histórica, estou nervoso, ó, a atriz, a roteirista, a diretora, a produtora, a curadora cultural, a mãe, a companheira, a gente boníssima e generosíssima de um coração enorme, a maravilhosa Juliana Riva Baroni. Seja muito bem-vinda ao Provocação Histórica, minha querida. Delícia, que prazer. Tô nervoso, minha mão tá gelada, mas meu coração tá quentinho. Seu coração tá sempre quentinho. Gente, muito feliz de estar aqui nesse programa que eu assisto. Sou aluna do ICL e aluna do Lindener, fiz o curso de História do Brasil inteiro em 2020. Você viu aqueles desabafos todos lá, Ju? Todos, todos. Você cantando Chico Buarque, me apaixonei por você imediatamente por causa do seu momento de descontração no início das aulas. E estou muito feliz de estar aqui, né? Todo mundo sabe que eu sou esposa do Eduardo Moreira. Uhum. E sou fã do ICL, assisto o ICL Notícias todos os dias, é por aqui que eu me informo. E agora tenho o prazer de trabalhar junto com você, sendo a curadora do nosso auditório Paulo Freire. Então, muito obrigada pelo convite. Sensacional, né? Como é que a gente ia imaginar isso, né? Você via as minhas aulas e depois, né, a gente se encontra aqui e trabalha juntos. É uma coisa maravilhosa. É a vida, né? A vida vai cruzando pessoas que têm um objetivo em comum. O nosso é libertar os corações e mentes. Sempre com arte, criatividade, poesia, fantasia, não é, Juba? Fantasia é fundamental, né? Porque a vida é muito difícil sem a fantasia, né? Exatamente. Ó, a voz de minha alma diz para você falar mais perto do microfone. Ah, com certeza. Aí, ó. Certo, alô, voz de minha alma? Alô, alô. Todo mundo que está entrando aí, olha só que beleza, estou aqui com Juliana Baroni. Aqui, ó, fecha nessa daqui, ó. Atriz, roteirista, diretora, produtora, participou aqui já, vocês bem sabem, Malhação, fez cinema, fez Dona Marisa em Lula, o Filho do Brasil. Ela vai falar disso e muito mais aqui hoje, porque hoje é um dia absolutamente especial para ela e para a trajetória dela, para as pessoas que amam ela, para o fã-clube imenso que está entrando aí. Um beijo para o fã-clube da Ju, os oficiais, não oficiais, todos os fãs-clubes, um beijo no coração de vocês, porque a Juliana Riva Baroni está completando hoje 33 anos de carreira, não é isso? É. Que beleza, que loucura, jovem, né? Assim, Ju? Não, jovem, todo mundo fala assim, não é possível, você tem 33 de vida. Obrigada, gente, vocês são gentis. Eu comecei minha carreira com 11 anos. 11 anos. E eu comemoro esse dia 1º de fevereiro, porque foi o dia que eu fui escolhida Paquita, então eu não posso esquecer. E ali, escolhida ao vivo, ali no show. Escolhida, o programa era gravado, né? Uhum. Então, foi o dia que foi a gravação do programa, foi dia 1º de fevereiro de 1990, que eu fui eleita a Catuxa Jujuba. Quem me escolheu foi a Marlene e a Xuxa, né? Uhum. E isso mudou minha vida completamente. De Limeira para o mundo. De Limeira como você gosta o mundo. De pois dizer. É, de Limeira para o mundo. Ó, mas antes de falar aqui de Limeira para o mundo, eu queria saber de Voz Me Ser. Ó, o pessoal já está mostrando as fotos aqui. Olha. Dá um break na foto aqui, que antes da gente entrar nessas fotos maravilhosas da trajetória da Juliana Riva Baroni, eu quero saber de você, quando que você percebeu, quando foi o chamado, antes ali ainda de ser escolhida, desde pequena, como foi essa trajetória familiar? Né? Você tem uma trajetória familiar em Limeira, descendente aí de italianos agricultores, né? Isso. Não é isso? É, por parte da minha mãe, italianos agricultores. Por parte do meu pai, artistas de circo. Ah, você tá brincando. Eu não lembrava dessa parte. Não, porque talvez eu não tenha te contado. Caramba. Você me trouxe aqui para eu te revelar coisas que você também não sabe. Revelação! Aqui tem informação. Então, o meu avô, Paulo Baroni, era palhaço. O pai do meu pai. Uhum. É. E eu não conheci o meu avô, porque ele morreu quando meu pai tinha 3 anos. E ele era dono de um circo muito pequeno, muito pobrezinho, chamado Circo Arco-Íris, que rodava o interior de São Paulo inteiro. Meu pai nasceu em Lutécia, cada tio nasceu numa cidade do interior. Isso que nos anos 40. Anos 40, né? Anos 40. 40. Início dos 50. Uhum. E aí meu avô morreu subitamente, tragicamente. Entre uma sessão e outra, ele teve um... Meu pai chama de derrame, né? Uhum. Teve um derrame, e aí a família, por causa disso, aí tem uma história tristíssima. Para variar, né? A condição humana. Eles muito pobres, minha avó com 5 filhos, e ela não conseguiu criar todos. Meu pai foi adotado por uma família. Aí meu avô adotivo era marceneiro. Caramba! Que era o meu avô Leopoldo Escher. Escher? Era um sobrenome alemão? Alemão. Meu pai não foi adotado assim oficialmente, então ele não tem o nome Escher, manteve o Baroni e a veia artística do meu avô palhaço. E meu pai sempre foi cantor. Ele cantava assim nos clubes e fazia show de calouros, assim, até que chegou uma hora que ele não conseguia sobreviver da música e foi fazer administração de empresas. Quando ele conheceu minha mãe, e aí eu apareci no meio da história, né? E a sua mãe é a dona Riva, mas o primeiro nome dela é qual? É Maria de Lourdes. Maria de Lourdes. A Riva Baroni, né? Só que o nome artístico da minha mãe, desde a da faculdade, é Riva. Todo mundo falava Rivinha, ficou Riva. E aí ela colocou o apelido dela como meu segundo nome. Eu sou Juliana Riva, em homenagem à minha mãe, é o apelido da minha mãe. Porque é a Riva. Porque aí tem uma história, a Riva, por parte do meu avô, né? E aquela coisa de cartório, vinham aqui a italianada, ou então a espanholada, e chegava no cartório, ninguém sabia falar direito português, falava, qual o seu nome? Era Ribas. Ribas, alguém escreveu Rivas, com 2 R's e S no final. Um clássico. E aí foi assim que as coisas foram mudando e eu apareci, mas... Você é a filha, são 2 meninas, né? 2 meninas e um menino que é o do meio, né? É o do meio. Meu irmão Rui. Tem muitos Ruis na minha família. É Rui Júnior ou filho? Não, é Rui Fernando. Que é uma homenagem ao meu pai e ao meu tio. Sensacional. E aí eu tenho um sobrinho que também é Rui. Uhum. Mas é esse que nasceu recentemente, né? Da sua irmã. Nasceu recentemente é o Romeu. É o Romeu. Todo mundo tem R na minha família, você vê. O rato roeu a roupa do rei de Roma. Que legal, que história fascinante, né? É. Limeira, no sertão da Paulistânia, agricultores, imigrantes pobres, não tem glamour nenhum ainda, a vida é difícil, né, Ju? Não tem glamour nenhum. Meu avô, para você ter uma ideia, o meu avô, pai da minha mãe, era lavrador, então ele viveu assim a vida toda trabalhando nas fazendas, ele morava nas fazendas que ele trabalhava, e só com quase 60 anos de idade, que ele conseguiu comprar um terreno e construir com as próprias mãos. Uhum. A casa própria tão sonhada, né? Então é uma história de muita luta. Impressionante. Bom, inclusive a gente estava esses dias aqui, senhoras e senhores, num curso que eu e a Suzy, a gente acabou de ministrar, né? O 13 Sim. Livros para Compreender o Brasil, aqui no ICL. Já está o curso todo disponível na nossa plataforma, né? E a Juliana Baroni, gentilmente, né, brilhantemente, veio ler um desses textos, que foi o Torturado. Aí você mesma falou ali que isso lembrou a sua própria trajetória ligada à terra, né? Ligada à terra, exatamente. Que ali, no caso do livro, eles falam dos descendentes de africanos, mas logo em seguida teve a imigração italiana, espanhola, enfim... E você sabe disso melhor do que eu falando de história com o professor. Mentira! Fala do que você sabe. Você assistiu minhas aulas, né? Até parece, né? Então, aí eu me identifiquei muito, assim, porque essa questão da terra, do amor pela terra, meu avô morreu, até o fim da vida ele continuou trabalhando como lavrador, né? Uhum. Impressionante. Ó, senhoras, senhores, eu tenho alegria imensa de, depois de dias bem tristes, inclusive amparado por Juliana Baroni, por Eduardo Moreira e outras figuras queridas, Suzy Pisa, de voltar a fazer aqui o Provocação Histórica e ter a alegria de ser com Juliana Baroni, por N motivos que, ao longo dessa prosa, vocês vão descobrir. Ela é atriz, roteirista, diretora, produtora, também curadora aqui da Agenda Cultural do Espaço Paulo Freire, do Auditório Paulo Freire, aqui no Instituto Conhecimento Liberta. E vai falar da sua trajetória, seus 33 anos de carreira. Vocês aí que conhecem ela muito bem sabem que a gente vai falar disso agora. Os que conhecem mais de longe sabem que ela foi Paquita, e uma vez Paquita... Sempre Paquita. Sempre Paquita, porque todo mundo sempre lembra, não dá nem para querer esquecer, né, Ju? Mas você sabe que tem agora umas... já sou de uma geração que eu tenho... As mães são minhas fãs, né? Uhum. E depois eu fiz uma novela no SBT que as filhas passaram a me conhecer por causa da novela infantil que eu fiz no SBT. Mas tem gente que não sabe o que é Paquita. A novíssima geração não sabe. Então eu trabalhei com a Xuxa durante 5 anos da minha vida, de 1990 a 1995. E isso mudou minha vida completamente, 90 a 95. Mas ali, eu tinha perguntado no começo, mas a gente foi, para variar, a gente sempre vai no fluxo da consciência, né? Você, com 11 anos, começou e foi escolhida ali na gravação. Mas eu não respondi a sua pergunta. E aí, quando veio o chamado, quando você descobriu que... Olha, eu sempre fui uma criança exibida. Eu gostava de fazer jazz, balé, curso de modelo e manequim, que nos anos 80 todas as crianças faziam. Apresentação de final de ano eu estava sempre envolvida na escola. Não era tímida? Tipo, eu sou um ariando torto tímido. Eu sou tímida e eu sou as duas coisas. Eu sou uma tímida que adora aparecer. Então, as pessoas não acreditam, né? Mas é verdade, concordo. Então, assim, é um sofrimento, ao mesmo tempo é uma coisa... Eu nasci para estar no palco. É o lugar onde eu me sinto confortável. Antes de entrar, talvez não. Mas na hora é uma coisa que eu adoro fazer, e eu herdei isso realmente do meu pai. Herdei e fui estimulada de alguma forma, né? Ele foi um do seu maior apoiador, né? Meu maior apoiador. Hoje, por exemplo, é um dia que ele teria me ligado já cedo e falado parabéns! Como se fosse um nascimento de uma nova vida. Ele sempre comemorava comigo. Então é um dia que eu continuo comemorar muito, honrando a memória dele. Claro, né? Lindo. E aí... Você tinha feito algum espetáculo? O que você tinha feito ali até chegar? Como foi essa história? Como é que você chegou? Eu tinha 11 anos, você imagina. Era uma criança. Tudo que eu tinha um talento artístico, eu gostava de ficar fazendo apresentações para a família no final de semana, mas a ambição de carreira era muito distante, né? Era uma coisa quase impossível. Mas aí, um dia eu cheguei da escola e apareceu a Xuxa. Eu todo dia chegava da escola, a primeira coisa que eu fazia não era fazer xixi, escovar o dente, largar a mochila, era ligar a televisão para ver a Xuxa. E aí um dia ela falou assim, olha, eu estou procurando uma Paquita Paulista. Eu falei, será que ela está falando comigo? Peguei meu caderno, olha parece que doido. Um filme mesmo, né? Anotei o endereço, sem CEP, eu não consegui anotar o CEP. Escrevi uma carta, mas uma carta de fã. Peguei duas fotos do álbum, meu álbum pessoal, que a minha mãe, depois de anos que foi descobrir que eu tinha roubado aquelas fotos do álbum, que ela tinha um xodó. Meu pai chegou do trabalho, eu falei, pai, me leva no correio? Ele falou, levo, mas por quê? Eu falei, não, eu quero mandar uma carta para a Xuxa, para ser Paquita. Aí ele fez, ai, que bonitinho, eu te levo, filha. Chegamos, o correio estava fechado. Aí eu coloquei, sabe aquele postinho de correio que tinha nas calçadas? Sim, que você colocava lá aquele, dentro, né? É, amarelo. Aí eu falei, então vou colocar aqui mesmo, né? Nesse posto de correio. Aí meu pai falou, dá um beijinho na carta para dar sorte. Aí eu dei um beijinho na carta, coloquei e esqueci. É todo fofo, né? Todo fofo e lúdico, né? Uhum. Muito lúdico. Aí isso foi em setembro, mais ou menos, de 89. Passou um mês, 2 meses, 3 meses e nada aconteceu. Quando foi em janeiro de 1990, meu telefone de casa tocou, telefone fixo. Aquele que era uma fortuna, né? Nossa, era uma fortuna. E aquele que era... Gigantão. O gigantão, de discar, né? Lembro. Aí o telefone tocou, eu atendi. Dona Zefa, que trabalhava na nossa casa, falou, Júlia, me chamava de Júlia. Júlia, atende o telefone. Eu fui lá, atendi. Aí... atendi do outro lado da linha. Oi, aqui é do show da Xuxa, eu queria falar com a responsável pela Juliana. Eu travei completamente. Falei, o quê? Aqui é do show da Xuxa, sua mãe tá aí. Falei, minha mãe tá no trabalho, minha mãe já trabalhava na Pralana, né? Uhum. Que antigamente era a Prada, uma fábrica de chapéus, muito tradicional no interior, né? Aí eu dei o telefone do escritório da minha mãe, e petrifiquei em frente ao telefone. Ficou, sem saber o que Daqui a pouco o telefone toca, eu atendo minha mãe. Juliana, estão me ligando, passando trote, eu estou em reunião. Estão me passando... Eu não avisei a minha mãe que eu tinha mandado carta para ser Paquita. E ela tinha dado falta das tais fotos do álbum, né? Falei, então, mas sabe aquelas fotos? Sabe aquelas fotos que sumiu? Pois é, eu peguei e mandei para ser Paquita da Xuxa. Então é verdade esse bilhete. Esse bilhete. Eu tratei os caras super mal, deixa eu ligar lá. Eu peguei o telefone deles, vou ligar lá. Minha mãe ligou, eles marcaram testes aqui em São Paulo, que tinha uma produtora chamada Sunshine, que fazia os shows ao vivo da Xuxa. Sunshine? Sunshine, né? Acho que não existe mais. E aí, essa Sunshine agenciava a Xuxa, o Fábio Júnior, era só os grandes figuras, né? Da época, né? Uhum. E aí... Eu vim para São Paulo, fiz testes e eram 1.200. Era no Brooklyn. No Brooklyn, já ali na Zona Sul, né? E era produtora. Aí eu fiz teste assim, com 1.200 meninas. Então você imagina. Eu vim de Limeira, a minha mãe veio trabalhar em São Paulo, aproveitou e me deu carona. Caroninha, né? Aí me levou para fazer o teste e eu fui ficando. Eram 1.200 meninas, todas loirinhas, aquele padrão, né? Todas total. Assim, muito... Parecia uma coisa da Itália ou da Alemanha, né? Não, uma coisa que... Isso é um assunto legal também para a gente discutir, porque hoje seria absolutamente... não passaria. Né? Não passaria. Ainda bem... Você não passaria, mas não teria uma configuração toda assim. Teria um cuidado maior do que... Bom, mas isso é um outro assunto. Mas aí eu fui ficando. No final do dia eu fiquei entre as 40. Das 40 eu fiquei entre as 15. Das 15 entre as 20. Uma semana depois eu voltei para São Paulo para fazer... Ficamos 5 finalistas, eu a única do interior. Uhum. Impressionante, eu não sabia que era essa maratona toda, a pessoa só vê o resultado final. Não, né? uma maratona. Aí eu fui fazer teste de canto, aí meu pai me preparou, porque eu cantava com ele nas viagens de carro pelo Brasil e tal. Ele me preparou, eu cantei uma música das Paquitas, que tinha um disco já das Paquitas na época. Adivinha com quem que eu fiz o teste? Michael Sullivan. Caramba! Sabe quem é Michael Sullivan? Ele é dos maiores compositores da história da música brasileira. Então, ele lançou Sandra de Sá, ele escreveu música para Tim Maia, Gal Costa, todas da Xuxa, do Balão Mágico, do Trem da Alegria. Tava em todas. Enfim, se você pegar... Whisky a Gogô é deles, Sullivan e Massadas, né, que era a dupla de compositores. Então, Tio Porquinho é dele, Lua de Cristal é dele, Dia de Domingo é dele, Joga Fora no Lixo. É um gênio, um gênio. Aí o Cigênio estava na minha frente com um violão, falou, oi, você sabe cantar? Que música você sabe cantar? Eu cantei uma música das Paquitas chamada Um Ano Sem Você. Aí ele olhou e falou, você... Qual que era? Eu não lembro dessa. Era assim, 1 ano sem você, 1 ano já passou, 1 ano é muito tempo pra quem amou. Era um boleirão, sabe? Do José Augusto, se eu não me engano. Bom, aí passei no teste de canto com louvor. Uma semana depois, fui fazer teste no Rio com a Xuxa. Ganhei na loto, né? Ganhei na loto, porque você imagina... Eu nunca tinha viajado de avião uma vez na vida, não era uma coisa comum, né, para uma família de classe média. Eu fui viajar de avião depois dos 28 anos. Então, eu fui uma vez com a minha mãe, porque ela foi trabalhar no Sul e ela me levou junto com meu irmão, a gente ficou em hotel, era mó barato, sabe? Uma aventura. E aí, fomos para o Rio, ficamos num hotel que hoje é um hospital, mas era um hotel em Copacabana, super tradicional, chiquérrimo. Gravamos 3 programas com a Xuxa naquele dia, conheci as Paquitas, conheci o show da Xuxa. No Projac lá, no famoso. Era ainda no Teatro Fênix, no saudoso Teatro Fênix, onde, enfim, gravava os Trapalhões, Chacrinha, enfim, essa época, né? Caramba! E aí, no final do 3º programa, teve o anúncio. Anúncio porque como se fosse de Miss mesmo. Ali na hora, elas me escolheram. Teve o anúncio, a escolhida, a nova Paquita Catuxa vai ser Juliana Baroni. Aí eu falei, e agora? Tem a cena, né, do pessoal? Tem a cena. E aí me colocaram um chapéu de Paquita, em vez da coroa da Miss, era o chapéu de Paquita. E aí? Como é que faz? Josefa. Porque eu estava... Exatamente. Né? Eu estava super preparada para perder. Mas não para ganhar, eu e minha família. O que seu pai falava? Quando você estava nos finalmente. Assim. O meu pai falava: olha, essas coisas às vezes tem carta marcada. Você ele vai. Sabiamente te preparou, né? Então, curte o momento, mas assim, se você perder, você já está ganhando. Vai conhecer a Xuxa, vai ter uma viagem para o Rio. Enfim, você só vai ganhar com isso. Então, se você perder, você volta, sua vida continua. Olha que experiência você vai ganhar de vida. Sábio, né? Minha mãe muito mais pé no chão, porque meu pai sempre foi o sonho e minha mãe o feijão. Sabe aquele livro, O Feijão e o Sonho? E aí eu ganhei. Peguei o telefone às 3h da manhã, tempos que Ciro Darlan não tinha aquela coisa toda de regulamentar e regularizar o trabalho infantil, né? Não tinha nada disso. Era uma coisa assim... Muito doida. Anos 80, né? Somos sobreviventes. Vamos falar disso. E aí eu liguei para minha mãe às 3h da manhã. Tinha acabado a gravação. Você imagina, não tinha celular, né? Nada. Minha mãe estava esperando notícia há horas e não tinha notícia, porque... Outro detalhe importante, mas como assim sua mãe não estava junto? Não estava junto. A gente assinou uma procuração, foi um responsável pelo programa da Xuxa que acompanhou a gente. Na verdade, era da Sunshine, a Cida Aires, que hoje ainda é minha amiga e tudo. Mas seu pai estava no Rio? Meu pai não estava no Rio. A gente foi para o Rio, viajou sem responsável legal. Com a produção da Xuxa. Meus pais deixaram, quer dizer, todo mundo louco. A Xuxa, né? Deixa a Duda, minha filha, que não invente que vai ser proibida de fazer o mesmo caminho. Posso ir sozinha, mãe? Você foi, né? É. Sensacional. E aí eu liguei 3h da manhã para minha casa. Mãe, eu fui escolhida Paquita e a Marlene falou que agora vocês têm que mudar para o Rio. Beijo, tchau. A lendária Marlene Mattos. Você falou beijo, tchau para sua mãe? Beijo, tchau. Tava totalmente assim, né? Inebriada, né? E fui escolhida. Aí começou a minha saga familiar dos meus pais. Meu pai conseguiu transferência do trabalho para se mudar para o Rio, para morar comigo. A minha mãe, como a fábrica não tinha filial no Rio, ela teve que manter o emprego, porque como é que ela poderia fazer uma aposta, a família toda? Ela não sabia quanto tempo aquela aventura ia durar. E durou até hoje, 33 anos, 3 pontinhos, e continuamos aqui. Nunca mais voltei para casa. Que história, hein? Quer dizer, eu nunca... Bom, não sei se você já contou isso com tantos detalhes em outros lugares, mas para mim é que vai ficar que você contou no Provocação Histórica. Aqui no Provocação Histórica, ó, somos... Quantas vozes de minha alma aqui? Tinha mais de 450 pessoas ao vivo vendo a gente, ouvindo aqui a Juliana Riva Baroni contando como ela foi escolhida Paquita lá em 1990. Olha que maravilha, ó. para você que está aí. Vamos curtir, compartilhar, vamos fazer viajar aqui a palavra da história de vida e dos 33 anos dessa atriz impressionante, generosa, versátil, talentosa, maravilhosa, além de uma grande amiga que eu pude, né, conhecer mais de perto a partir do ano passado. Senhoras, senhores, ó, vamos ver essas imagens maravilhosas aqui. Voz de minha alma, cadê o navegador, Igão? Olha lá. Ai, que gracinha. Ah, e sabe, isso que eu ia perguntar, Catuxa. Ai, por que Catuxa? As paquitas têm nomes específicos? A Xuxa, muito criativa, batizava as paquitas. A primeira delas, que é a Andréa Veiga, era Paquitona, Paquita. Uhum. E a partir daí a Xuxa... A Andréa Sorvetão? Não, essa é a Andréa Veiga, que foi a pioneira. Tá. A Sorvetão veio um pouco depois. E aí a Xuxa ia batizando, e esse nome, ela queria colocar o nome, ela falava assim, se eu tivesse uma filha, chamaria Catiúcia, na época. E aí ela botou Catuxa, porque todas tinham que ter o X, né? Que era a marca da Xuxa. E aí tinha uma Catuxa antes de mim, que era Ana Paula Guimarães, que hoje é diretora, e ela saiu, e aí tinha vaga de Catuxa, e eu entrei em 1990. E essa olha foto que gracinha, é de 90. Essa é de 90, eu tinha 12 aí já, 11 ou 12. Mas eu fico olhando, eu fico muito impressionada. Esse cabelão é dessa cor mesmo, assim, não tinha nada de pintado. Né? Não, então, meu cabelo, ele é castanho claro ou louro escuro, e eu já tinha umas luzes que eu fiz, tá vendo? Ah, esse tá super na moda de novo, né? Essa franjinha, super, né? Na moda. Essa é uma, né, coisa que vai e volta, né? O tempo todo, né? O tempo todo. Mas eu fico impressionada naquela foto anterior, é a cara da minha filha. É igualzinha, é igual, né? A minha filha. Minha filha hoje está com 8 anos. Que é Maria Eduarda, que é, né? Maria Eduarda, filha do... Minha filha com o Eduardo Moreira. Né? Uhum. E essa foto é num programa da... A Xuxa depois fez muito sucesso no Brasil, né? E também a gente gravava um programa na Argentina. Famoso. A Argentina ama a Xuxa até hoje, né? É uma febre. Eu tenho fãs argentinos até hoje. Ah, escreveram no post lá do... A gente postou aqui no Instagram, não foi? Você acredita? Em espanhol lá. E é uma coisa impressionante. E eu, como era a paquita mais novinha... Eles xodózinha. Xodózinho. E eles até me apelidavam na época de Pimpocha. Pimpocha. Que Pimpocha quer dizer um broto de rosa, assim. E essa foto foi num programa da Argentina, que a gente ia assim, de 15 em 15 dias, gravava 5 programas, ou às vezes 10 programas direto. Na Argentina. Na Argentina, e passava na Argentina e na América Latina toda, né? E com legenda, vocês falavam... Xuxa habla espanhol perfeito. Ela é muito inteligente, né, Ju? Ela é muito inteligente. Sempre se narrou a história, parte da crítica sempre narrou a história dela como se fosse um joguete da indústria cultural, e não, né? Aquela coisa da loira burra, que começa com a Marilyn Monroe, que também de burra não tinha nada. Aliás, era muito, enfim, inteligente, muito, né? Também produtora, né? Muito inteligente. É claro que a Marilyn ela sucumbiu a personagem, né? É muito glamour, muito poder. É, né? Muito poder, é muito glamour, é muita beleza e muita solidão também, né? Implacável. E também no caso dela, depois eu acabei lendo muitas coisas sobre ela. Ela começou a usar remédio porque tinha que trabalhar muito, tinha que se manter muito ativa, aí começava a tomar aqueles remédios para não dormir, depois tinha que remédio para dormir, remédio para acordar. Nossa, e álcool, muito álcool, porque a solidão, ela tinha todos os homens, mas ninguém queria assumir a Mary, né? Então isso era muito louco. Muito, né? Louco, muito acho louco. Que tem um sintoma geral aí que tem a ver com todo o patriarcado, mas depois a gente volta nisso. Com certeza. E aí também, essa foto também é no programa da Argentina, eu tenho muitas fotos de lá, porque eu fiz muitos amigos, e essa época toda de 90 a 95, essa é uma música que... E a roupa é maravilhosa, é uma roupa meio de soldado, né? Não, a Xuxa era muito... Ela que desenhava mesmo. Ela que desenhava? Mesmo, porque ela queria que as paquitas fossem soldadinhos de chumbo, né? E nessa época, se você pegar na mesma época, as roupas do Michael Jackson também tinham muito... Sim, muito. A nossa roupa era muito inspirada nas coisas do Michael Jackson. Ó, que visão, hein? Não, sensacional. Sensacional. A Xuxa estava ligada com o show business mundial, né? Aí já é mais para frente, né? Isso aqui já é minha carreira de atriz. Foi um filme que eu fiz do Miguel Falabella, que é o grande incentivador da minha carreira. Eu fiz com o Miguel Falabella cinema, teatro e TV. E ele, de fato, sempre foi aquela figura simpática, porque eu adorava vídeo show. Eu falei que quando eu crescer, eu quero ser o Miguel Falabella fazendo vídeo show. Você é. E eu já tô fazendo. Esse filme é um filme muito bonito, chamado Polaroides Urbanas, que o Miguel Falabella escreveu. baseado numa peça que ele escreveu também, chamado Como Encher um Biquíni Selvagem, que era com a Cláudia Jimenez. Uhum, que era grande amiga dele. Grande amiga dele, que ela fazia, sei lá, 12 personagens. E aí, no filme, ele desdobrou, obviamente, os personagens, e eu faço a Vanessa, que é uma menina muito ambiciosa, uma garota de programa, que sonha em colocar a cabeça acima da manada, sabe? Mas é muito antes de Bruna Surfistinha. Muito antes. Aí, Débora Seco, fica a dica aí. Muito antes. E assim, e aí, quando amanhece o dia, a solidão, né, terrível, aquela foto, é o momento que ela fala, o dia está amanhecendo e eu vou voltar a comer um sonho. Ela chega na padaria e não tem dinheiro para comprar um sonho. É muito bonito essa cena. O Falabella sempre foi um grande dramaturgo, né? Nossa. Além de ator excepcional. Eu lembro muito dele fazendo... que ele é um assassino em série... Noiva de Copacabana. Isso, Noiva de Copacabana. Um excelente ator. Aquilo. Eu acho que foi o primeiro vilão que é do Nelson Rodrigues, né? A peça. Eu não, Noiva de Copacabana, eu acho que não é do Nelson, mas é a história de um serial killer. E ele é um cara, assim, loiro, alto. Acima de qualquer suspeita. Pois é. E ele é um excelente ator, né? E Voz de Minha Alma disse que talvez de Dias Gomes, né? Bota aqui eu não sei de quem é. Minissérie. Mas aí essa foto que vocês estão vendo é um espetáculo de teatro que eu fiz com uma companhia chamada Os Fudidos Privilegiados. Os Fudidos Privilegiados. Quem fundou foi o Antônio Abujanra. Caramba! É, pai do André Abujanra, que faz a abertura do ICL, né? Um gênio. E não foi ele que dirigiu, quem dirigiu esse espetáculo chamado Escravas do Amor, esse sim de Nelson Rodrigues. O Nelson escrevia num jornal chamado O Jornal, sob um pseudônimo de Susana Flegg. Então ele escrevia esse folhetim, né? E esse folhetim depois foi transformado em livro, tem mais de 700 páginas, e acompanha os Fudidos Privilegiados na figura do João Fonseca, que é o diretor, que foi o pupilo do Abujanra, né? Que lindo, hein, Ju? Puta história do teatro aqui, minha gente. História do teatro. E que ano que é esse daí? Esse espetáculo a gente fez ao longo de muitos anos. A gente fez em 2003, 2005. E depois, quando eu conheci o Dudu, eu estava fazendo de novo esse espetáculo em 2013. 2012 e 2013. 2012 e 2013. Fizemos uma longa temporada, Quem que é esse ator aqui? Não é o... É o Roberto, o Beto, ele é o ator da Companhia Os Fudidos, ele faz muitas participações em TV, a Rose Abdala e o Ricardo Souzedo, que são da companhia desde a fundação dela, né? Teatro tão importante, né? Teatro é muito importante, E essa companhia ainda existe, e eu tive a honra, né, de trabalhar com essa turma aí. E aí? Aí, Malhação. Que, aliás, assisti todas as temporadas. Então, isso aí é Malhação. Aí minha personagem é a Cacau. Esse é o Bruno Gradinho, um ator. Que ano que foi essa? 1998. Ah, assisti todos. A Malhação iniciou em 1995, uma ideia do Roberto Talma, meu saudoso, querido diretor. E aí depois, quando a Malhação, eles quiseram tirar da academia e botar em outros ambientes, teve essa Malhação chamada Malhação Radical, que eu já tinha feito outras novelas antes. Eu fiz, a minha estreia foi em Caricoroa, em 1995. Caricoroa. Que Cristiane Torlone fazia papel de gêmeas. E foi quando eu conheci o Falabella, né? Porque o Falabella fazia o grande vilão da história. Verdade. E eu fui lançada em Caricoroa. Em 95, depois em 96 eu fiz Salsa e Merengue, uma novela, a primeira novela que o Falabella e a Maria Carmen Barbosa assinaram. Um classicaço, assistia. Clássico também. Assistia todos os capítulos. E aí em 98 eu fiz, dirigida pelo Inácio Coqueiro, Malhação. Essa ainda foto, tocava, ainda vai levar eternamente, sempre. Para fechar o que feriu. E eu achava que era o que feriu, não o que feriu. Sempre o que feriu. O que feriu. Igual você que é mal passado e que não vê, e não que ama o passado. Você, né? Que é mal passado. E a minha filha canta a música do Gil, ela canta: tomar café eu vou, café não costuma falhar. Sensacional. Agora, é uma verdade, café não falha nunca. Falha. Né? Lindo, né? E é isso. E aí, essa foto anterior é de uma novela... Volta na anterior, isso. Aqui. É tanto assunto para falar que eu tô ansiosa aqui. Não, né? Vamos nessa. Essa foto é de uma novela que eu fiz na Band, chamada Dance, Dance, Dance. Minha primeira protagonista... Quer dizer, Malhação, eu me tornei protagonista, a Cacau da Malhação, Comecei como coadjuvante, papel mega importante, mas era coadjuvante, e depois eu virei protagonista. Aí eu já fui chamada, Dance, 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 uma novela musical, para fazer a Elisabetta Zenatti, que hoje é presidente da Netflix Brasil, me chamou para fazer essa novela, que era uma novela escrita pela Ioia Ursh, que, olha, a vida é muito... Esse mundo é pequeno, imagina o mundo artístico é menor ainda. A Ioia, que escreveu essa novela Dance, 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 tinha escrito um filme chamado Sonho de Verão, que eu fiz quando era Paquita. Foi minha primeira... Eu fiz Lua de Cristal, obviamente, assim que eu entrei para ser Paquita, eu entrei em fevereiro, como a gente está falando, em março a gente começou a filmar Lua de Cristal. E a Ioia escreveu Lua de Cristal e Sonho de Verão. Sensacional. E aí, anos depois, ela veio escrever essa novela que eu fui protagonista, foi minha primeira protagonista. Que e ano foi, que foi aí? Aí foi 2007, 2008. Ah, é bem mais recente, né? É. E aí eu tive que voltar a cantar. Você era muito nova, né? Aí você era novíssima também, né? Novíssima. E aí eu, nossa, eu fazia papel de 21 anos, já tinha 20, quase 30, sabe assim? E essa novela eu voltei a cantar, voltei a dançar, foi um grande desafio e é um papel que eu tenho muito, muito carinho. Legal. Porque a trajetória da personagem se assemelha muito com a minha história de vida. Uma menina que sai do interior em busca de um sonho, aí, enfim. Totalmente. É a história se recontando, né? Lindo. Aí já é uma novela que eu fiz, foi a primeira personagem assim de comédia caricata que eu fiz numa novela chamada O Profeta, o remake de O Profeta, né? Que o Tiago Fragoso fazia o Profeta. Sim. E eu fazia a Miriam, que era uma personagem muito caricata, casada com Alceu, que era o Nuno Leal Maia. Isso de volta na Globo. De volta na Globo. Não, isso foi antes porque a gente está fazendo vai e volta. Você fica na Globo, depois vai para a Band. Né? Essa foi minha última novela na Globo, em 2006, 2007. E ela, a Miriam, era comédia rasgada, eu amava fazer essa personagem. E ela tinha um bordão, então ela falava, ai, que perigo! Ela falava, eu não lembro. E eu falei da Marilyn, porque essa personagem me fez, você vê que a pinta, o cabelo... Tem toda a pinta de Marilyn. Era anos 50, essa novela, se passava nos anos 50, e eu fiz um estudo grande para fazer essa personagem, porque ela era muito caricata e ela achava que ela estava num filme, então... e ela trabalhava numa lanchonete, entendeu? Não tinha glamour nenhum. Que é metalinguístico do cinema, né? Exato. Você sonhar com o cinema fazendo cinema. Então, ela imitava essas grandes figuras dos anos 50, entre elas a Marilyn Monroe, então... Como é que ela falava? Ai, que perigo! Ai, que perigo! Era toda... E as pessoas amavam... Nossa, foi uma personagem que também não era tão grande e ao longo da novela cresceu muito. Tem isso, né? Tem. Às vezes... Não dá para segurar quando a pessoa está ali brilhando, né? E aí foi incrível. Foi a primeira novela que a Thelma e a Duca assinaram, a Duca Rachid, e elas são elas assistem o ICL, quero até mandar um beijo. Essa dupla de autoras brilhantes, fantásticas, né? Aí, de novo, é uma foto da primeira temporada de Escravas do Amor, esse folhetim do Nelson Rodrigues, né? Que era um melodrama muito bom. E eles me chamaram, a companhia me chamou, porque eu fazia novela. Como era uma novela no teatro, né? Era um folhetim. Aí eles falaram, vamos chamar uma atriz que faz novela para se encaixar aqui no nosso contexto. E essa... Que foto, hein? Essa sou eu, tá, gente? De Branca de Neve. De Branca de Neve, um espetáculo que eu fiz em 2017, Quem escreve esse espetáculo é o Eduardo Moreira. Aliás, Eduardo Moreira, né, que está sendo anunciado o nome Areja, a voz de Ventilado. Minha alma. Ventilado pelo conselheiro da Petrobras, né? Aliás, que bom para o Brasil e para a Petrobras. Mas aí o pessoal estava escrevendo que ele era ator, né? Antes de colocar economista, administrador, ator. Aí ele tirou um sarro do povo. Não, né? Não, assim, é engraçado que olha como é que são as coisas, né? Quando a pessoa quer desmerecer a outra pessoa, fala, é ator. O Eduardo é milhões de coisas, mas ele não é ator. Exato. E a pessoa, quando começa a descrever o currículo dele dizendo que ele é ator, está querendo desmerecê-lo, claro, e desmerecer toda uma classe, toda a cultura, que durante 4 anos foi massacrada pelo desgoverno, como você costuma dizer, mas não vamos perder tempo falando sobre... Não, exatamente, desvaloriza a cultura. Tá ali, né? Quer dizer... É o que o próprio Eduardo e vocês fazem, né? Vocês veem as pessoas com talento e valorizam, né? Quer dizer, as pessoas não admitem que um sujeito que é economista, que é formado em engenharia, que é, ao mesmo tempo, um sujeito que se reinventa para promover, né, a questão social, possa ser também, eventualmente, ator, que fosse, inclusive. Que fosse, né? Que fosse. Mas é inacreditável. Mas não é, mas não é. E a intenção é desmerecê-lo, então, que pena, né? Aí também, essa também é uma... Eu mandei muitas fotos desse espetáculo, porque realmente é um espetáculo que eu adoro, dos Fudidos Privilegiados, Escravas do Amor, que a gente já falou aqui. Olha, eu presidiária. Eu fiz em, deixa eu pensar, 2010. Eu já estou meio perdida no tempo, né? Em 2010 eu fiz a minha primeira vilã, na Record, numa novela do Marcílio Moraes. Marcílio é brilhante, ele escreveu, por exemplo, Delegacia de Mulheres, ele escreveu Rock Santeiro, junto com Dias Gomes. Então é um autor brilhante, e ele estava na Record nessa época, e ele escreveu Ribeirão do Tempo. Eu lembro, quer dizer, não assisti essa, mas lembro. Que era uma novela muito bem escrita, e eu fazia a Karina, que era uma vilã, foi minha primeira vilã. E no final, é claro, ela fez tanto que foi presa, né? O comparsa dela, que era o senador, enfim... Ele morria no final. Aí o autor, o Marcílio, falou assim: você quer morrer ou você quer ir presa? Eu falei: eu quero ir presa, porque se tiver uma segunda temporada, eu posso voltar, né? Muito bom. Aí fui presa e foi uma experiência fantástica. Fazer vilã é muito difícil. Olha aí. Aí é a cena da novela também. A cena da novela também. A minha personagem, ela matou policial, um presidente, né, da República. Ela matou um presidente da República envenenado. Que perigo, não vão ficar ventilando essas coisas. Não, pelo amor de Deus. Basta o jogador ontem, né? Não, basta o jogador. Isso é ficção, tá, gente? Vamos deixar isso bem claro. E você vê, em 2010 já tinha essa ideia de conspiração, né? Já, estava no ar. Estava no ar. Verdade. E esse é o filme Lula, o Filho do Brasil, que eu fiz... Quando que eu filmei? Em 2008, talvez... foi logo depois de Dance, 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 isso mesmo. E eu fiz o papel da Dona Marisa Letícia. É um filme do Fábio Barreto, da família Barreto, né? E que conta a trajetória do presidente Lula desde o nascimento, em Garanhuns, até 1990, quando ele perde a mãe. E depois, no pós-crédito, é que a gente vê ele se tornando presidente. Mas é essa fatia de vida de um retirante nordestino. É mais a história dele, da Dona Lindu, que é a mãe do Lula, né? Com os 12 filhos que ela teve, como é que ela sai num pau de arara de Garanhuns, no interior de Pernambuco, e chega a São Paulo, como que ele vai parar no sindicato, as tragédias todas que aconteceram na vida dele. E eu filmei, você que é do ABC... Eu filmei, isso aí é no sindicato mesmo. É no sindicato. No sindicato em São Bernardo. E esse ator é o Rui Ricardo Dias, um grande ator, que fez teste junto com milhares de figuras para interpretar o Lula, e ele levou o papel. Incrível, Ju. E isso já é... 2008, né? 2008. Eu vi no cinema. Eu lembro que, inclusive, não é média, não. Eu falei, caramba, tem um elenco recheado aí. Eu lembrei de você da Malhação, aí depois também da Paquita, né? E eu ganhei esse papel. Primeiro que, assim, se você pegar fotos da Marisa Letícia, Dona Marisa, jovem, a gente tem os mesmos olhos e tudo. Mas no dia do teste, eu não tinha muitas informações sobre ela. Aí vi o filme Entre Atos, do João Moreira Salles. Nossa. E aí ela estava sempre ali nos bastidores, eu olhei e falei assim, gente, essa mulher parece a minha mãe às vezes. Aí na hora de fazer o teste, eu fui e chamei o ator que estava pleiteando o papel do Lula, eu chamei e falei, bem, Aí a Lucy Barreto, né, do clã dos Barreto, a esposa do Luiz Carlos Barreto, falou assim, como é que você sabe que a Marisa fala assim? Eu falei, estudei nada, minha mãe chama meu pai assim, sim, sim. Você encarnou ali, e eu encarnei ali, porque Marisa é descendente de italianos também, ariana, como nós. Arianja também? Arianja. Ah. E aí eu peguei muitas características pessoais, o meu próprio sotaque, porque ela também é do interior, então sim. Falava com sotaque aquele R, São Bernardo, né? E aí ganhei o papel. É, experiente, não, inteligentíssima jogada. Ganhei o papel, pois parabéns. É. Não, sensacional, né? E aí você não conhecia a história do... Como então, eu conhecia... Do ponto de vista da história política ali. Dessa... Eu já tinha votado no Lula, enfim, tinha muita simpatia pelo Lula, mas eu não conhecia a fundo a história dele. Aí fui estudar, né, o livro, o filme é baseado num livro chamado Lula, o Filho do Brasil, da Denise Paraná. Eu fui ler o livro e tinham passagens no livro que eu falava, isso não é possível ser verdade, isso com certeza é do roteiro do filme, isso é dramaturgia, mas não. É pura... Como, por exemplo... A arte imitando a vida, literalmente. A Marisa era viúva e o Lula também. O Lula tinha tido uma primeira esposa que morreu grávida. Ela tinha um problema no fígado, eu não me lembro direito, hepatite, exatamente. Ela morreu de hepatite, grávida de 7 meses do primeiro filho do Lula, uma tragédia. Total. Atendimento horroroso nos hospitais, né? E ele tinha perdido, ele estava muito mal, e durante o luto, o irmão dele, o Frei Chico, levou ele para o sindicato. E aí ele acabou virando primeiro secretário. O sogro da Marisa era taxista, e o primeiro marido da Marisa também. E o ponto era em frente ao sindicato, lá do São Bernardo. Você vê que interessante. Né? E aí um dia o Lula pegou um táxi e tinha uma foto da Marisa com o neto dele. Aí o Lula chega e fala assim, nossa, bonita, né? Ele fala, é minha nora. Mataram meu filho nesse táxi para roubar 10 reais na época. Mataram, ele foi assassinado, o primeiro marido da Marisa. E ela estava grávida do Marcos, né? E aí ela morou ainda com o sogro e com a sogra um tempo. O Marcos já tinha 3 anos. Aí a Marisa foi um dia no sindicato para pegar a pensão do marido, o Lula falou, essa galega aí que eu achei bonita, deixa que eu atendo no balcão. Sabe, deixa eu atender essa galega aí, porque, sabe, eu tô aqui sozinho, tô solitário, sei quem ela é, sabe? Sei quem é. Aí o nome do sogro eu não vou lembrar, até porque no filme é um nome fictício. Aí eles se conheceram assim, em 7 meses se apaixonaram, se casaram, o Lula adotou o Marcos oficialmente, e aí eles tiveram outros 3 filhos, depois, e ela passou o resto da vida com ele, sim, até a morte trágica da Marisa. Na situação já de golpe, né? Aquela exposição no hospital, né? Foi muito triste, né? Muito triste. Eu fico pensando que se passa na cabeça daqueles supostos sujeitos que precisam cuidar dos outros, que são aqueles médicos que fizeram aquilo, né? Que vazaram as informações, o laudo, enfim. Inacreditável. Foi bem triste. Não, mas que eu chorei copiosamente no cinema vendo vocês nesse filme, enfim, né? Por ser também do ABC. Claro. E... Bom, tem tantas coisas e causas aqui ainda, né? Qual que é a cena? Tem um vídeo da cena do Lula, Filho do Brasil. Tem? Deve ser da cena que eu acabei de contar. Vamos ver essa cena? Olha lá, Posição para conquistar os seus direitos. Essa é a posição do sindicato. Claro que sim. Com licença. Obrigado. Vou deixar que eu atendo. A senhora pode me dar o RG, por favor? Sim. Mas você é viúva mesmo? É o que está escrito aí, né? Tão nova. Mas, meu Deus do céu, como é que isso aconteceu? Mataram meu marido no táxi dele. Desculpa, mas eu tô com um pouquinho de pressa. Vai. Maravilha, Gui. Excelente. Não, a Marisa era durona, né? E E aí eu fui estudar muito a história dela, que se assemelha com a história da minha família, entendeu? Teve uma identificação total, você mergulhou literalmente. Eu mergulhei. Depois e você conheceu ela depois, né? Depois eu conheci a Marisa no lançamento do filme, foi depois. E ela adorou, falou, nossa, como é que você sabe que eu faço aqueles trejeitos? Eu falei, eu fiquei de olho na senhora, com todo respeito. E ela te falou. E ela era a primeira-dama na época, né? E é engraçado que eu tive um momento com ela, bom, vou contar, já estou aqui abrindo meu coração. Abra o seu coração. Aqui já estou no CR. E na época eu estava solteira. Você foi casada antes do Edu? Não, nunca fui casada. Era uma Marianja livre no mundo? Uma Marianja casada com a profissão, eu sempre trabalhei muito. A gente trabalha loucamente, eu sei como é que é. E muito satisfeita com a minha... com a minha carga horária, impossível, entendeu? Impossível, né? Quer dizer, tive, lógico, namorados e tudo, mas eu não tive nenhuma relação assim mais séria, porque a profissão sempre foi minha prioridade. E foi uma avalanche desde os 11 em diante, nunca parou, né? Nunca parei. E aí, nesse dia, né, eu estava conversando com ela e eu falei... Ai, Marisa, o que eu achei mais bonito de tudo foi o encontro de vocês, o encontro de alma de duas pessoas viúvas naquela mesma situação, eles muito jovens, né, viúvos, passando por situações tão parecidas já, a tragédia acabou unindo os dois. Eu falei assim, poxa, eu queria também encontrar um amor. Aí ela falou assim, mas menina, você vai... Ela pegou em mim e falou, você vai encontrar. E Dona Marisa meteu essa e... Meteu essa, um pouquinho depois eu conheci o Dudu. Que foi em 13, né? 12. Eu conheci o Dudu em 12, 1912. Revelação aqui, ó. Fecha aqui, comandante. Sabe aquele voz filme? De minha alma. Revelação. Eduardo Moreira e Ju Barão se conhecem desde 1970. De outra vida. De outra vida. Típico de novela, inclusive, né? Aliás, tem um filme que eu adoro, que é o... Essa foi muito boa. Ai, gente, eu tô com a memória ótima, né? O super-homem antigo, Christopher Reeves. Que, aliás, você sabe que eu conheci o Christopher Reeves. Sério? O que depois teve o acidente e tal, então, né? Então, antes do acidente, ele, super-homem, claro, dos anos 80, todo mundo... Superman, você conheceu o glorioso Superman. E eu tinha um filme, que é esse filme que eu ia citar, porque eu estou falando em 1912, que eu lembrei que no filme tem essa data, 1912. Sim. Tem um filme chamado Em Algum Lugar do Passado, que o Christopher Reeve faz uma viagem no tempo. Não sei se eu lembro desse, mas... não. É um filme é uma comédia romântica, dramática, maravilhosa. Assim. Adoro. E eu recomendo, chama Somewhere in Time, Em Algum Lugar do Passado. E ele fala, ele pega um objeto, ele quer voltar no tempo, ele fala 1912, 1912, por isso que eu lembrei do filme. Lindo, né? Mas aí, só para falar que eu encontrei com ele, que eu tive com ele, a Xuxa foi ganhar, em 1990... foi receber o prêmio Emmy. Ah, ela ganhou, é verdade. De programa infantil da América Latina. Porque era um sucesso retumbante, né? Retumbante. Então, nós fomos para Nova York, e eu eram 4 Paquitas e a Xuxa. Já tinha ido para New York City? Não, imagina, óbvio que não, né? Aí você chegou lá, viu uma rata e falou, que é isso? Cheguei lá, fiquei louca e queria comprar, assim, Barbie, shampoo, pasta de dente, aquelas coisas. E coisas do Chaplin, que eu sempre fui apaixonada pelo Chaplin. Genial. Mas aí eu estava assim, esperando para entrar, para dançar chuchuchu, chachachá, para os gringos verem. Quando eu olho para trás assim... Aquele homão. Era ele. Aí eu olhei, a Marlene Mattos falou assim, você se comporte, porque você aqui é artista, tão artista quanto ele. Eu falei, mas é o Superman, mas porra! Mas é ele! Aí ele me olhou, ele foi muito simpático, mas muito alto. Imagina, altão, eu com 11 anos. Então, eu tive com ele. Porque logo de cara, então, no ano que você entrou no show da Xuxa. Conheci Ayrton Senna, conheci figuras assim incríveis. Você conheceu quando ele era namorado da Xuxa? Conheci. Teve um dia que eu fui para Angra com o Ayrton Senna dirigindo o carro, você acredita? Que legal, aqui de São Paulo para Angra. Não, lá do Rio, né? Do Rio de Janeiro para Angra dos Reis. Porque a gente falou vários assuntos como bons arianos e não finalizamos nenhum. Palma para nós aqui, produção. Aliás, voz de minha alma, hoje aqui a participação dispensa apresentações e... Vai ter uma hora extra aí, mas a gente põe na conta do Moreira, Rafael Doratiello. Mas o que eu estava falando? Foi dirigir, você foi com o Senna... Porque o que aconteceu? Antes do meu pai e da minha mãe conseguirem se organizar para meu pai se mudar para o Rio, arrumar um apartamento para a gente morar e tudo, eu não tinha onde ficar, eu tinha 11 anos, eu morei na casa da Xuxa. Morou com ela lá? Morei, você imagina, de Limeira... Outros paquetes também ou só você? Não, só eu, porque eu era de São Paulo, né? A Catuxa novinha. É, e eu tinha que ficar em algum lugar. Fiquei um tempo na casa da Xuxa, depois fiquei um tempo na casa da Letícia Spiller. Que é sua grande amiga. Que é minha grande amiga, e a mãe dela foi, a tia Valeria, um anjo na minha vida, na vida de toda a minha família. Mas aí, voltando ao Ayrton Senna, um dia a Xuxa chega para mim e fala assim, ô Jujuba, nós... Você gosta de praia? Eu falei, gosto. Você gosta de praia? Eu gosto. Gosto, Xuxa. Você tem biquíni aí na tua mala? Eu falei, tenho. Então, arruma uma mochilinha que nós vamos para Angra. Arrumei nunca tinha arrumado uma mochila sozinha, né? Arrumei minha mochilinha e daqui a pouco, bibi, na porta da casa dela, eu olhei, era o Ayrton Senna de um carro gigante, que eu não sei nem dizer o nome daquele carro. Devia ser um carro importado. Um carro, né? Daqueles. Uhum. E ele, vamos? Aí eu falei, o Ayrton Senna vai com a gente? O Ayrton Senna, não conseguia dizer. Ela falava Beco, Beco, Beco. Ah, o apelido era Beco. Beco, né? Da família, e a Xuxa chamava ele de Beco. Aí ele foi dirigindo, ele e a Xuxa, e eu no banco de trás, assim, de filhinha dos dois. Então foi um momento... Mágico, né? Mágico, né? E você lembra, bom, não preciso falar isso para você, a Arianja, né? Nós somos os loucos do Zodíaco aqui. Ariano. Os dois, né? Xuxa e o Ayrton. Deviam ser apaixonadíssimos, mas brigar todo dia. Dois arianos alucinantes. Olha, né? Eu não vi os dois brigarem, mas eles pareciam duas crianças juntas. Isso. Então, às vezes, as pessoas falam assim, ah, mas aquilo ali era arranjado. Gente, eu sou testemunha. Era uma paixão, assim, genuína, avassaladora, né? Genuína. E eles eram duas crianças, sabe? Tô como nós somos também. Lúdicos, né? É, muito. Incrível. Muito apaixonados. Ó, peraí, agora até eu perdi o fio da meada aqui. Ó, vocês que estão entrando aí em BVC... Ô, Voz de Meal, quantos somos aqui? Só para a gente atualizar a nossa audiência. 550 pessoas ao vivo, fora as milhares que vão assistir a gente. Eu tenho alegria hoje de retornar ao Provocação Histórica com a atriz, diretora, produtora, curadora, Juliana Riva Baroni, que, além de tudo, é essa voz potente que vocês estão vendo aqui. De locutora. É, de locutora, né, Ju? Ah, você enfrentou esse problema? Porque, bom, baixinha, né? Eu também sou, então não é uma crítica. Nem deveria ser, né? Muito novinha, etc. Mas depois com essa voz poderosa, você sofreu vários tipos de preconceito, né? Coisas que você teve que ouvir, que... Sim, né? Eu acho que, assim... Quando eu deixei de ser paquita e me tornei atriz da noite para o dia, sem formação acadêmica, nada, foi difícil. E eu entendo. E as críticas vieram duras? Vieram duras. Por exemplo, Bárbara Eleodora, que é uma grande crítica de teatro, foi uma grande crítica de teatro. Eu tive a honra de tê-la na plateia algumas vezes, né? Por conta das pessoas com quem eu trabalhei no teatro. Uma vez ela escreveu a morna... Juliana Baroni. Meteu essa? Eu ia ficar arrasado, ia chorar 3 dias seguidos. Não, mas... foi muito difícil, mas ela era terrível, né? Ela era realmente terrível, mas também uma estudiosa, vivia de teatro. Todas as grandes traduções de Shakespeare que são publicadas no Brasil foram traduzidas por ela, quer dizer, é uma acadêmica. Claro. E eu realmente devia ser morna na época. Depois eu fui entender que talvez ela tivesse razão. Porque a pessoa que pisa pela primeira vez no palco e assim, com grandes figuras, junto com grandes figuras, realmente... Sem dúvida. Tá ali se esquentando, né? Não deu tempo de estar muito quente, não. Claro, então, morna era normal, um bom... Né? Era melhor morna do que ruim. Né? Exatamente. E a gente se... Pelo menos eu costumo dizer assim, fico puto, fico triste, mas... Eu levo a sério, assim, se é construtivo, né? Não, exatamente, porque tem pessoas, né? Hoje em dia, muito mais, né? Que entram para destruir sua reputação, não tem nenhum embasamento, é só para desqualificar você. Mas isso acontece muito. Quando acontece isso, enfim, a gente não deve dar ouvidos mesmo. Ó, o famoso... Famoso o quê? Bloquear e apagar e bloquear. Não dá, diz a Suzy Pisa que ontologicamente não dá para cancelar, mas a gente dá uma canceladinha em quem quer cancelar. Né? Se for uma coisa grave, vale a pena, né? Juliana Riva Baroni. Senhoras e senhores, aqui tem arquivo confidencial. Ô, louco, não sabia. Escuta, tem uma figura aí que está em casa vendo você e aqui faz parte de uma parte dessa trajetória. Eu sou suspeito para dizer que é um aquarianjo impressionante, mas que está assistindo da TV de casa, assim, né? Em System Surround, né? Então, Pensando também nessa figura, vamos ver aqui o arquivo confidencial, vamos ver esse depoimento aqui para Juliana Riva Baroni. Ah, não acredito. Olha ele. E aí, linda, né? Tudo jóia? Que legal você estar fazendo essa conversa com a Juliana e essa merecida homenagem. Você sabe que a Ju, ela é uma artista talentosíssima, ela é uma pessoa super criativa, é uma mãe maravilhosa, é uma pessoa muito cuidadosa, né, com os outros, mas ela, além de tudo isso, é uma pessoa que me ajudou muito nessa mudança de rumo que eu fiz na minha vida. Muitas vezes as pessoas olhavam para mim e falavam: Eduardo, que besteira que você está fazendo, né? Você está largando o mercado financeiro, você está largando toda essa segurança financeira para se aventurar, sei o que, escritor, vai ser aí esse cara contestador, subversivo, polêmico. E era realmente uma decisão muito difícil para tomar, abrir mão de toda essa segurança, né? Até financeira, como eu disse. E sempre quando eu ia chorar com a Ju, né, reclamar, enfim, dessa pressão toda, ela falava o seguinte: Eduardo, e daí? E se der tudo errado? E se você quebrar? E se você ficar sem dinheiro, etc.? Você pode ficar assim, enfim, fazendo o que você não gosta, e você pode ficar assim fazendo o que você acredita, fazendo o que você gosta. Então faz o que você gosta. E se tudo der errado, você pode ter certeza que as coisas vão dar errado, mas eu vou continuar do seu lado, te apoiando sempre e te amando sempre. E essa é a Juliana. E foi essa força que, enfim, me permitiu dar esse passo na vida. E eu vou para sempre ser muito grato a Juliana. Eu tenho muita sorte de tê-la como minha companheira. Um beijo, meu amor. Te amo. Ó, quando ele me mandou, eu chorei. Estou me segurando aqui, mas impressionante, né? Ai, obrigada, Dudu, pelas palavras. E o nosso cotidiano é isso, é companheirismo, né? Porque e o que eu falei para ele não é assim, nossa, como a Juliana é especial. Não é isso. É que eu acho que ninguém se torna quem é artista, né? Escolhe a profissão por vocação, por paixão. Uhum. Não porque, porque eu vou me dar bem, porque é uma profissão que paga bem, que não paga bem, que é uma profissão difícil, que é movida a desejo e paixão. Então, quando eu vi que o Dudu tava, os desejos dele estavam falando mais alto do que o que deveria, do que as pessoas ao redor, e ele mesmo, em algum momento da vida, disse que era rentável, não era rentável, que, né? O que eu falei para ele é uma coisa que eu sinto e que eu tive apoio da minha família desde sempre. Então, não é porque eu vivencio isso, né? Totalmente. Eu sou atriz por vocação, por paixão. E quando ele começou a abrir esse leque, saiu do mercado financeiro e começou a escrever, ele é um intelectual, é a pessoa mais inteligente que eu conheço, sem dúvida. A gente já estava juntos e foi só assim, mas por que não? Não tem como dar errado, né? Porque, e o que é dar errado? É um conceito muito, muito vago, entendeu? O que é dar errado para uma pessoa pode não ser para outra. E ainda bem que eu falei isso, porque hoje o Eduardo, todos vocês conhecem, e ele presta um serviço para o Brasil muito importante. Impressionante. Né? E é um cara que adora estudar, é um pai maravilhoso, um companheiro maravilhoso, e é o meu núcleo, assim, né, familiar. Eu, ele e a Duda, nós somos... Claro, tem meus pais, tem meus irmãos, tem meus enteados, né? E é uma grande família, mas nós... Quando eu tenho qualquer dúvida, angústia, é com ele que eu troco, e ele também, é comigo que ele troca, né? Sim. Então é uma parceria muito bonita, de investimento de energia diário, porque não é... São pessoas duas olham... figuras cheias de energia, sim. Um aquariano, uma arianja... E as pessoas olham e falam: ai, que casal mais fofo! É um casal muito fofo, realmente, a gente se ama muito, mas é um investimento diário, qualquer tipo de relação, né? E eu fico muito feliz com a trajetória com tudo que ele faz, porque ele faz tanta coisa, né? Escreve... Ele tem um toque de Midas, né? Transforma em ouro, é impressionante. Tem. Eu sempre fico impressionado, já falei isso para ele quando entrevistei o aqui, né? Eu sou um working class, então eu sempre fiquei trabalhando muito, nunca consegui conhecer o mainstream da intelectualidade brasileira, ou então artistas, né, tipo você. Uhum. E o Eduardo com o ICL, ele promoveu encontros, né, de pessoas que iam se encontrar de uma maneira ou de outra mais para frente, ou não iam, mas que aqui se encontraram, e a liga foi impressionante, né? Não, e que todo mundo tem um objetivo comum, sabe? Uhum. Que é libertar os corações e mentes, e libertar também através do entretenimento, né? Não só através do conhecimento, que é o mais importante, mas o entretenimento também liberta, né? Sim. E a gente está fazendo esse trabalho no Auditório Paulo Freire, mas eu estou falando tudo isso para não chorar. Para não chorar. Gente? Ela se segurou bem. Né? Ó, então, Dona Marisa vaticinou que você encontraria o seu príncipe encantado? Falou, e alguns anos depois, eu tenho uma madrinha, que é a Juliana Silveira, a atriz, que o marido dela e o Dudu são amigos, e um dia ela falou, chegou para mim, voltando de uma novela, de um trabalho, eu fazia irmã dela na novela, ela falou assim, Ju, eu já com 34 anos, olha só como é que é o pensamento que eu estou aqui reproduzindo. Jovem, né? Tipo assim, nossa, vai ficar velha, tem que ter um marido. Gente, pelo amor de Deus, que a Suzy Pisa não me escute agora. Mas era uma coisa que realmente não estava nas minhas prioridades de vida, né? E o encontro foi no teatro? Não, e aí a Juliana Silveira falou, olha, tem um cara que você tem que conhecer. Que ele é do mercado financeiro, mas ele escreveu um livro que era o Encantadores de Vidas, né? Ele é muito engraçado, ele é amigo do João. Eu acho que vocês têm tudo a ver, por que você não. Eu falei, mercado financeiro, pelo amor de Deus, deixa isso para lá, não vai dar certo. Cheio de preconceito, né? E aí me aparece essa figura, o Dudu. E a gente muito rapidamente se apaixonou. Foi aquele imprinting assim, tipo Crepúsculo? Ou foi não foi first time, love at first sight? Foi um pouco à primeira vista, mas eu estava muito receosa. Desconfiada, Ariane desconfiada. Eu estava muito desconfiada. Mas ele, como você sabe muito bem, um bom vendedor de si mesmo. Sim. Um fenômeno, né? Um fenômeno da palavra. Ele me conquistou... me conquistou não só pela palavra, pela inteligência. Quando eu vi ele fazendo uma doma de cavalo também, fiquei completamente encantada. Vamos falar em a questão dos cavalos, né? Mostra essas imagens aqui para nós, comandante Goró. Tem duas imagens aqui, que tem o Edu e a Ju aqui, com uma grande figura também. Eu já sei quem é. Vocês de casa devem saber também. Aí, ó. Que tem a ver com isso, né? Ele ganhou um prêmio da Rainha Elizabeth... porque ele fez um curso com o Monty Roberts, que é o domador de cavalos americano, e o Monty Roberts, a Rainha Elizabeth, contratou o Monty para cuidar, domar os cavalos dela, porque ela sempre foi uma amante dos animais, principalmente dos cavalos, né? E eles desenvolveram uma amizade muito bonita, o Monty Roberts e a Rainha Elizabeth. E ele criou esse método, que é o método de doma sem violência, e o Dudu foi lá e aprendeu esse método, depois que ele teve um tombo, que ele quase morreu, ele teve um tombo, uma queda brutal, e quando ele estava no hospital, um amigo deu o livro do Monty Roberts para ele, ele foi fazer o curso do Monty Roberts nos Estados Unidos, porque o Dudu é assim, é esse cara que vai, faz um mergulho vertical em todos os assuntos que são diversos, mas ele não... Autodidata, né? Ele é autodidata, mas assim... Todos os mergulhos são verticais, ele acaba virando um especialista naquele assunto. Sim. Ele fez o método do Monty Roberts, voltou para o Brasil, começou a viajar ao Brasil divulgando essa doma sem violência, porque o Brasil é um dos países que trata os animais com mais violência do mundo. Para variar até isso, né? Tem tudo a ver com a história brasileira. Então. Né? E aí a rainha condecorou ele por causa dessa propagação da mensagem. Né? Ele foi condecorado pela primeira vez em 2012, e quando eu fui com ele foi em 2016. 16? Eu já fazia uma novela. Eu já fazia uma novela no SBT. E esse lugar que a gente está chama The Oak Room, que é o Salão de Carvalho. E a rainha até falou assim... Buckingham? Não, é em Windsor, onde ela morava. Né? Ela passava as férias em Balmoral, onde ela morreu, na Escócia, e... e morava em Windsor, né? Uhum. E os compromissos oficiais eram no Palácio de Buckingham. E aí, nesse lugar onde a gente foi recebido por ela, só tem, acho que não tem nenhum brasileiro que tenha foto com ela lá. A única foto que eu vi, olha eu, quebrando protocolo, né? Abraçando. Pegou na mão da rainha. Eu que abracei a rainha, podia ter sido presa. Era de verdade mesmo? Não era mais? Era de verdade. E ela muito, assim, muito simpática com a gente. Foi, né? Muito simpática. E aí, poucas pessoas no mundo foram recebidas nesse lugar. Era a sala da casa dela, tinha foto dos netos na estante, entendeu? Foi um momento mágico assim que a gente viveu. Não, claro, tem lá, né, eu sou historiador e narro a história das revoluções que ceifaram as cabeças de reis e rainhas, uhum. Mas essa história da realeza, sobretudo britânica, que sobreviveu, né? É um negócio impressionante, tem um fascínio muito grande, né? Sim. Mas volta lá na rainha, comandante. Teve uma gafe aí que você contou em vários lugares? Que história foi? Não, várias gafes. Primeiro, só gafes, né? Você estava nervosa? Porque é uma coisa mágica também, né? Eu estava nervosa, mas a hora que eu entrei no castelo, que as portas se abriram e a gente... Uma vez Paquita Princesa, a realeza... Aí parecia que eu estava num filme. É. Então, o meu comportamento foi um comportamento de atriz. A partir dali... Você fez toda a paramentação. Todo o mise-en-scène, apesar de... nós não fomos instruídos devidamente, porque como o Monty é amigo da rainha, uhum. As portas foram abertas sem pedirem um documento. Você viu como ela gostava da questão. Assim, muita confiança, uhum. Porque, né? E ali eu quebrei alguns protocolos, dentre os protocolos que eu quebrei, eu não podia dar as costas para ela, não sabia, e eu não podia encostar nela, então eu fiz assim para tirar a foto, como as pessoas fazem normalmente, no Brasil, ela ficou durinha assim, foi meio assustada, mas quando ela viu que foi espontâneo, que não foi uma quebra proposital de protocolo, ela mesma falou assim, não, it's okay, mas você vê que a mãozinha dela tá para frente. Ela falou, it's okay, não, that's okay, that's... E muito simpática, muito... Impressionante. Então, vós me entrou em Windsor. Entrei em Windsor. Lindo, hein? Entrei em Windsor. Parabéns para você e para o Edu, viu? Gostei. Agora, ó, estamos quase assim, ó, já está daqui a pouco na hora de ir, mas ainda temos um tempinho, até porque essas histórias aqui são sensacionais, vocês só vão ouvir dessa forma aqui, no Provocação Histórica. Aí, ó. Essa eu vi também, chorei junto com vocês, quando vocês gravaram antes, mas foi lançado no começo do ano, né? Sim. Que foi o show de despedida do Milton, né? Teve o do Mineirão, né? Sim. Aí depois também se gravou. Aí o Serginho Groisman, que nós somos... nossos filhos estudam na mesma escola, e depois... Eu sou uma fã do Serginho Groisman de sempre, né? O Programa Livre marcou muito a nossa geração, né? Totalmente. O Programa Livre do SBT. Que ali ele começou... Fala Garoto, começou a introduzir os debates de temas tabus entre os adolescentes, então ele dava voz para os jovens que não tinham voz nenhuma, então era muito legal aquele programa, aquilo me ajudou, fez parte da minha formação como pessoa, também, né? A minha também, eu tenho 39, a gente é muito então, a gente é muito quase, anos 80, muito quase, né? Agora eu vou fazer 45 esse ano, né? E aí ele convidou a gente para ir nessa plateia muito seleta e assistir um show, um último programa de televisão que o Milton vai fazer, que resolveu fazer. Eles são muito amigos também, então foi um momento lindo. Teve uma hora que o Milton Nascimento começou a cantar Coração de Estudante, e aí a primeira vez que eu ouvi essa música Coração de Estudante, eu estava na... Essa é Maria. Quando eu ouvi Coração de Estudante pela primeira vez, foi na escola. A minha escola, eu estudava numa escola estadual que chamava Major José Levi Sobrinho. Você imagina. Aquela coisa, né? Sim. Saindo da ditadura, não sei o quê. Um ensino totalmente engessado, né? Mas eu tinha uma professora, sempre os professores nos salvando, que colocou Coração de Estudante numa aula de português para a gente fazer a interpretação de texto da música. Caramba. E eu me lembro, já muito artística, né? Eu tinha vontade de, ou quando eu ouvia a música, eu tinha vontade de sair correndo pelo corredor e abrir a janela. E anos depois que eu fui entender que era uma música que virou tema das diretas já, e que falava sobre a falta de liberdade dos estudantes nos anos da ditadura, né? E aí, quando ele, eu tava aí, esse filme todo passando na minha cabeça, então a interpretação que eu tive, só de ouvir a música, né, do Wagner Tiso e do Milton Nascimento naquele momento, foi a sensação mesmo que eles queriam passar, que era uma luta, era uma música que, em prol da liberdade e dos estudantes, do coração de estudante. Aí ele começou a cantar no programa do Serginho Groisman, bem, a capela, com aquela vozinha assim, bem assim, suave. E aí foi uma comoção geral, né? A plateia inteira veio abaixo e se emocionou junto com ele, e ele se emocionou também, isso que foi mais bonito. Você vê que com 80 anos de vida, sei lá quantos de carreira, faz quantos anos que ele compôs essa música e ainda toca profundamente, e no final da canção ele grita: "Viva a democracia!" Então foi um momento mágico assim, que a gente viveu. E, nossa, que lindo, esse Deus encarnado nas montanhas de Minas Gerais, vocês dois ali vendo isso de perto, nessa despedida tão digna, né? Porque, convenhamos, é difícil artistas consagrados conseguirem ter um desfecho da carreira digno sem ficar estendendo, se expondo, né? Muito difícil, porque é difícil envelhecer, né? Bom, a gente sabe disso, né? A gente tá passando aí da borda dos 40, a gente começa, opa, a coisa começa a mudar, né? É muito difícil. Imagina para vocês que estão, né? Tem uma exposição muito grande, e ele, então, que é um maior gênio de todos os tempos, né? Gênio, e um gênio tão genial que eu só fui entender mais o Milton mais velha, sabe? Sim, sim. Não, para variar, para todos esses compositores, né? Você tem que ter cancha para entender melhor, porque são muitas camadas o que ele está querendo dizer ali, né? E essa música aqui é Maria Maria, né? Tem, é Maria, tem o som Maria. Do Maria Maria aí, voz de minha alma, ó. É a Lineker cantando, né? Ali tem Lineker, tem o Zé Ibarra, Sandy, Pete, Maria Gadu, que arrasou, deu um show, e Samuel Rosa. Enfim, ali tem o ministro Silvio de Almeida, está ali também na plateia. A Janja estava na plateia também, primeira dama. Olha eu, super empolgada. Olha o Edu lá, fazendo um barítono junto. Foi lindo. Foi lindo, foi lindo. E a roupa, tudo lindo. Não, tudo lindo, tudo lindo, tudo lindo. Ô, Ju. Mas é preciso ter força, é preciso ter graça, é preciso ter sonho, sempre. Sensacional. Ó, voz de minha alma, aguenta aí que a gente tá acabando aqui, que hoje é aqui todos os recordes. Hoje é festa. Hoje vai ser uma festa. Boli Guaraná, muito doce. São 33 anos de carreira, gente. Cadê o bolo? Vocês também, vocês viram o card, produção. Ô, produção, não, vocês viram? Cadê o bolo? Traz o bolo aí, a pessoa aparece o bolo. Mas só para finalizar, porque eu falei muitas coisas da minha carreira de atriz, né? Aí veio a pandemia, e a gente acabou não falando do Já Deu Certo. Verdade. Aí veio a pandemia, 2020, o ICL aconteceu, graças a Deus, e aos deuses, Gessé e Dudu, e eu fui fazer seus cursos, as crianças fazendo aulas online, os professores, eu preciso dizer, foram absolutamente guerreiros todos, né? Nesse período, lugares, né? E sempre, mas nesse período, uma ferramenta que alguns professores mais velhos não conseguiam entender direito aquela ferramenta, e as crianças se adaptaram muito rapidamente, as escolas, não as públicas, infelizmente, por falta de recurso, mas as suas escolas particulares que eu estou falando, né? Rapidamente arrumaram um jeito de estudar, e aí os palcos fecharam, né? E eu fiquei profundamente angustiada com isso. Já tinha uma campanha forte contra os atores, muitas fake news deturpando a Lei Rouanet e o uso da Lei Rouanet, dizendo que a gente roubava e mamava nas tetas do governo e tudo, que vocês já sabem essa história. E aí essa angústia, eu não conseguia mais, não tinha teatro, as novelas não estavam sendo gravadas. Eu falei, o que eu vou fazer com tudo isso que tem dentro de mim? Fui fazer aula de roteiro. Pedro Reinato? Pedro Reinato e Ricardo Tiesi. Tem novidades logo no Instituto Conhecimento Liberta. E aí fui fazer aula de roteiro, me apaixonei pela técnica de escrever, Uhum. Porque eu sempre gostei de escrever poesia, sabe? A minha última folha de todos os meus cadernos são todas cheias de poesia. Eu não jogo meus cadernos fora, tem lá milhares de cadernos. E eu sempre gostei muito de escrever histórias. Eu fiz faculdade de cinema, só que eu era muito nova, eu não conseguia, assim... e a minha profissão de atriz bombando, né? Uhum. E aí, essa pausa na profissão de atriz e nos palcos, eu resolvi investir nisso. E fui fazer aulas de roteiro, comecei a gostar, descobri um novo talento e me encontrei com pessoas que estavam tão angustiadas quanto eu, Ana Paula Dias e Ela Bellissone, e a gente fez uma websérie autoral lá no meu sítio, a gente escreveu o roteiro. Sim. E fizemos a produção... A estética pandêmica, né? Porque sim, não tem equipe, a gente fazia absolutamente tudo. Produzimos, escrevemos, dirigimos. Contaram com os amigos talentosos, Cris Meirelles, Letícia. Exato. Stila, e aí essa segunda temporada que a gente lançou em dezembro, aqui, a gente lançou aqui no ICL, no Auditório Paulo Freire, conta com essas figuras todas, uns amigos que assistiram a primeira temporada, gostaram e decidiram embarcar nessa aventura com a gente, que a segunda temporada de Já Deu Certo, assisti, que é uma websérie, está no YouTube, gente. Agora tem pessoas que me encontram, fala, você trabalha no YouTube agora? YouTube, todos nós. YouTuber, igual fala o Vlasovar Soler, né? O fiel como os pássaros migratórios. YouTuber, ele dá essa entonação. Então... Assim. Não, a série é excelente. Eu assisti vários episódios para ver a segunda temporada aqui. Muito bem humorada, muito bem pensada. E o talento de vocês, né? Conhecer a roteirista e a outra atriz aqui também, a Bellissone, né? Sim. Maravilhosas. Isso abriu uma nova frente, entendeu? Tá tudo no Entretenimento Liberta, né, Ju? Tá no Entretenimento Liberta. E que se você quiser acessar essa minha websérie autoral, eu faço como atriz, como roteirista, produtora, né? Junto com as minhas companheiras, está no sériejdc.com.br. Tá. E também tem, a gente pode colocar aqui na descrição, se tá vocês conseguirem. Já, aqui, já deu o certo. Link para vocês assistirem, não percam. E aí, se você assistir, gostar, compartilha, manda para os amigos. Eu estou me aventurando em novos lugares. Eu sou atriz, agora sou roteirista, sou curadora do auditório. Curadora está aí, ó. Por falar em Entretenimento Liberta, agora eu vou tentar aqui incorporar, né? Sim. Um pouco de Eduardo. Eu falava para ele, eu imitei um pouco você, mas não é inimitável. Mas, ó, você também é único, professor. Turma, vamos lá, ó. Se vocês querem ver, inclusive, a Ju aqui nesse evento especial de lançamento da segunda temporada do Já Deu Certo, querem ver mais 170 cursos livres, quase cursos de extensão, de graduação, de pós-graduação, conheçam o Instituto Conhecimento Liberta, fundado em 2020 por Eduardo Moreira, Gessé Souza e companhia, e que vem fazendo uma revolução, que vem fazendo encontros inacreditavelmente lindos e que vem promovendo uma democratização da informação e do conhecimento como nunca antes na história desse país. Podem ter certeza disso. Então, venham conhecer, como diz sempre o Edu, por preços módicos, o preço de um sanduíche, ele sempre diz isso. Se inscrevam, se vocês não gostarem, dentro de 15 dias vocês podem, né, ter o dinheiro de volta, mas vocês vão ter cursos com o Ricardo Stucker, que voltou a fotografar Lula na presidência da República. Exatamente. Com o Daniel Omar Pérez, com o Suzy Pisa, com o Lidenar Pareto, com, enfim, Eduardo Moreira, Gessé Souza, todo mundo, mas também aulas internacionais, também entretenimento, também espiritualidade com Marco Schultz e companhia, também ferramentas para o mercado de trabalho. Tem tudo aqui o link, acessem, vocês vão se maravilhar. Não existe nada parecido em termos de divulgação do conhecimento como esse. E de qualidade das aulas, profunda, né? Eu mesma fiz todos os seus cursos, os da Suzy Pisa de filosofia, fiz do Daniel Omar Pérez, estou fazendo os cursos da Vera de inglês, para, enfim, é sempre bom, né? E... de espanhol eu já fiz de italiano. Então, assim, é uma delícia você olhar aquele menu de opções, né? Exatamente. E você fala, que aula que eu vou fazer hoje? Lembro, começou com 6, 7 cursos. Aí você era meio obrigada a ver as lá do Lindener Pareto, né? Aí o Edu falou, eu virei uma Lindenete. Eu morria de rir, né? Eu, caipira do interior. Não, porque a gente assistia junto, a gente morou no sítio durante a pandemia. As aulas, né? A gente assistia. Eu lembro que você, a gente não se conhecia, mas você marcou, você fez um story Aí eu fiquei todo emocionado, parecia, imagina, um historiador formado pelo... Aí eu falava para meus amigos, né? Pessoal, a Juliana Baroni, companheira do Edu, ex-Paquita e tal, me marcou lá, tá vendo minhas aulas mesmo. Vendo mesmo. Aí eu fiquei emocionadinho. Tem um caderno, História do Brasil, com tudo anotadinho. Ouviu lá meus porque desabafos. Porque eu sou aluna que anota é. Ah, sou aluna visual, eu preciso de anotações e escrever coisas e... Ô, Ju, mas ó, eu fiquei muito feliz mesmo na época em que vocês viram e reconheceram o trabalho, muito lindo isso. Ó, põe de volta aqui o negócio do... isso, porque Juliana Baroni, além de tudo que vocês viram aqui, esse lampejo de potência, de liberdade, de criatividade, de alegria, de generosidade, também é curadora do Auditório Paulo Freire, onde no ano passado a gente já promoveu alguns eventos, né, inclusive com Cleiton Nascimento, discutindo racismo estrutural, uma peça maravilhosa, que você teve toda essa destreza em trazê-lo para ele fazer uma parte da peça e conduziu brilhantemente. Foi tudo muito bonito aquele dia. Muito bonito, né? Muito bonito. Eu fiquei sentado ali do lado do Edu assistindo, emocionado também. Fizemos o debate, né? Então, parabéns, Ju, pela curadoria. Se você também é aluno, você vai ter acesso, né? Tem agora um pilar chamado Entretenimento Liberta, que nós somos os curadores, e ali, se você mora em São Paulo, você vai receber sempre os convites, você pode vir presencialmente no auditório, tendo vaga, você vai receber um link, você tem que se inscrever, e se você não tem... se você não mora em São Paulo, você pode depois assistir pela plataforma, pelo aplicativo do ICER, que agora temos aplicativo também. Tem um app, exatamente. Nesse pilar Entretenimento Liberta, vão ter sempre muitas coisas assim, interessantes. Agora a gente vai fazer um filme, vamos fazer... Esse ano tem muitas novidades, mas vocês têm que se inscrever no ICL Cursos para poder ter acesso a tudo isso, mas tenho certeza que vai valer a pena, porque tem pessoas, por exemplo, que assistiram o espetáculo Macacos do Cleiton Nascimento em lugares que na cidade não tem nem teatro. Sim. Então isso que é a beleza da internet, sabe? De você chegar onde seria impossível ele chegar com o espetáculo dele até lá e a pessoa assistir. É, então isso é muito bonito, é muito democrático. Você recebe mensagens do Brasil inteiro já há muito tempo, por ser artista consagrada, mas é impressionante, pelo ICL, todo mundo que vem da aula ou que vem fazer parte do ICL Notícias, as pessoas começam a escrever de todas as partes do Brasil e de várias partes do mundo. É muito bonito. É um negócio assim que eu vi lá desde 2020, eu falei, nossa, isso aqui é revolucionário. Ô, Ju, eu sei que a voz de minha alma já está ali quase me defenestrando, que é atirar pela janela, fenestre do français, mas chegou a hora, atenção, chegou a hora do momento Jimmy Fallow, do momento Marília Gabriela, do momento Jô Soares Abujanra desse programa. Voz de minha alma, cadê aquela luz? O Caio tá de férias, não tem luz intimista. A luz não tem problema, não tem problema. A gente muda o clima aqui. O que você quer saber? Vamos lá. Eu vou fazer algumas perguntas sucintas, você tem que responder. Ixi, eu não estava preparada. Vamos lá. Eu falo que são 3, mas aqui vai ser pelo menos umas 5 hoje. Assim. Eu tô emocionadinho, né? Ping-pong, vai. Vamos lá. Teatro. Vida. Muito bem. Novela brasileira. Amo fazer e ver. Xuxa Meneghel. Minha maior inspiração. A Arianja linda, maravilhosa, né? Ela é impressionante. Eu sou apaixonada por ela. E vocês são super amigas até hoje, obviamente. Somos amigas até hoje. Agora já parou o ping-pong e já virou outra coisa, né? A Xuxa... um parênteses rápido, tá, gente? A Xuxa, ela tocava em assuntos muito sensíveis que hoje estão muito em evidência e tem que ser cada vez mais. Você tem que trazer luz para onde existe sombra, né? Mas ela falava nos anos 80 de Amazônia, ela falava dos índios, ela falava dos animais, ela levava crianças... que ela chamava de especiais, meus baixinhos especiais, no programa, tinha um lugar especial para eles mesmo, e não era, isso não partia da Globo ou da produção do programa, era dela. Então ela levantou bandeiras... Ela sempre soube que ela é uma rebelde, né? Ela sempre foi rebelde. Uma rebelde e agora... Uma causa, né? Ela sempre foi uma rebelde e muitas vezes tentavam controlá-la nesse lugar, mas... Tudo que tinha de bom ali era ideia dela. não uma ideia intelectualizada, uma ideia intuitiva, claro, claro, de uma pessoa que é uma questionadora e que realmente aquelas causas ali eram caras pessoalmente para ela. Então, era verdadeiro, entendeu? Totalmente. Que lindo. Pô, impressionante, sempre, nunca imaginei na minha vida que eu ia ouvir essas coisas aqui, de uma das grandes amigas da Xuxa, eu sempre admirei muito, e tinha aquelas histórias bizarras, né, que o disco ao contrário era pacto com o demônio. Eu né? Risquei vários discos tentando ouvir a saudação ao demônio, né? Vários. Bizarro, né? Olha. Juliana Baroni, ó, Eduardo Moreira. O amor da minha vida, né? Aí, Edu. É o pai da minha filha. Pai da Dudinha. Que é o maior amor que eu tenho, né? Que é uma síntese de vocês que dois. Que é uma síntese uma dos fofa, dois, linda, maravilhosa. Ju, por N motivos, nosso encontro nunca foi à toa, né? Meu, seu, meu com você, com o Edu, com o ICL, com essa turma toda. E... você foi muito generosa, não só no ano passado, né, esse encontro do trabalho, mas também recentemente em função da morte, para mim, prematura, abrupta, do nada. Era uma tabagista inveterada, mas com 62 anos e estava feliz viajando, tinha feito a primeira viagem internacional com meu pai, uma viagem romântica para Lisboa, ela estava muito feliz. E, infelizmente, teve um ataque cardíaco fulminante, morreu no colo do meu pai, que é a minha mãe, Sueli da Silva Pareto, filha dos imigrantes espanhóis e portugueses do ABC, morou em Cortiços, na região do ABC. Desde muito jovem encontrou meu pai, então foram amores da vida desde a adolescência, né? Tiveram 4 filhos, eu sou o segundo, então é o Tiago, o Júnior, eu sou o Júnior, meu pai que é o lindo, né? Meu pai que é o lindão pai, eu sou o lindzinho, né? Como diz a Suzy. O terceiro é o Leonel Pareto Neto e o Caio é o 4º filho, foi fabricado em Santo André e foi criado no sul de Minas, somos todos de famílias operárias do ABC. E aí, em função da morte da minha mãe, uma avalanche, não acredito, não estou acreditando até agora, você sabe disso, eu recebi a mensagem carinhosa do Edu Moreira e a sua também, assim, de imediato, de pronto, fiquei muito, muito confortado, né? Claro que o conforto passa por outros, né? Não, mas demora, momento... né? Mas eu fiquei muito feliz, eu queria te agradecer profundamente. Imagina. Por isso. E isso também, infelizmente, né? A gente também, além de sermos companheiros de signo, a orfandade também nos uniu. Porque o seu Rui... Porque o seu Rui foi embora também em 2020... E hoje seria um dia que ele teria me ligado de manhã e eu sinto falta dele todos os dias. Mas não tem muito o que falar... mas estamos... eu acompanhei, mesmo de longe, você acompanhou. Ah, e outra coisa que eu vou contar para vocês, só para... Quando meu pai estava no hospital, estava com câncer, e numa das noites que eu passei com ele, porque minha mãe e meu irmão ficaram mais com ele, mas às vezes eu ia para socorrê-los, coitados, né? E aí, numa das últimas noites que eu passei com meu pai... Enquanto ele dormia, eu ficava ouvindo no fone de ouvido a aula do Lindené. Oi, coitada, ela me contou no ano passado. Eu falei, Ju, como assim? E eu ouvia, eu assisti, claro, por pedaço, porque meu pai estava precisando de muitos cuidados, já no final, muito. Então, aí eu confessei isso para o professor, falei, professor, você me acompanhou num dos momentos mais difíceis da minha vida. E aí aconteceu isso e, enfim, é uma dor que a gente vai carregar para sempre, mas nessas horas, assim, um ombro amigo faz a diferença, dá uma aquecida no coração tão destruído, né? Ô, Ju, para acabar, senão o Guilherme vai me defenestrar, eu sempre fui o filho mais chorão, que demorou para largar a chupeta, sabe? Mamadeira, fazer xixi na cama. Minha mãe falava assim, para de chorar, para de chorar. E aí, já na faculdade, eu passei na USP, né, o primeiro filho desse núcleo familiar, aí para a Universidade Pública, História, né, fazer História na USP, mudou minha vida também, né, tanto quanto para você foi divisor de águas fazer o show da Xuxa, e para a Universidade Pública, que eu não entendia nada, mudou completamente a minha trajetória, estou aqui em função disso também, e pelo apoio que minha mãe sempre deu, só que como eles ficaram longe, depois meu pai foi trabalhar em Recife, o Lindené Pareto, eu ficava reclamando que eu não via mais minha família. Vocês ficam longe, eu chorava, não tinha ainda celular, era só aqueles grandão. E aí minha mãe, muito da sacana, né? Sempre engraçadona, leonina toda espivitada, ela um dia chegou com esse ET aqui para mim. Aí ela meteu essa e falou, tá, filho, eu falei, que isso, mãe? Ah, eu comprei para vocês, tá sempre reclamando que não tem casa, sua casa tá longe, tem telefone minha casa. Ah! Olha só que maravilha! Né? Espirituosa. Aí ela, então, quando toma. Você quiser se comunicar, ET, telefone minha casa, eles fazer companhia. Ao invés de ficar com aquela lamentação assim, ah, vem cá, filha, eles nunca foram assim, muito sempre bom. Foram de outro jeito. Muito bom. Aí ela toma esse ET aqui, que eu meti, inclusive, nos anos fora Bolsonaro. E na agora dele, eu vou te contar um segredo. Você vai continuar se comunicando com ela de alguma maneira, porque isso acontece umas coisas. A gente sonha com eles. A gente não é uma crendice. Eu tive alguns momentos em que eu falava, meu Deus, e o que meu pai falaria? E alguém fala alguma coisa, eu falo... Parece meio mágico, mas isso é uma comunicação que, de alguma forma, continua acontecendo. Como aconteceu no Kindle que eu encontrei o trecho, ela estava lendo um trecho sobre cemitério e uma mãe morta, né? Isso. Eu não acredito que eu nunca mais vou ver minha mãe que está morta para sempre. Mas está, de um outro jeito, ressignificada no peito. Né? É, então. Ô, Ju, a gente não pode deixar de dizer que esse programa... Ó, primeiro, eu queria te agradecer profundamente, te parabenizar pela sua trajetória, pelo seu afeto, pela sua potência, por tudo que você fez. Eu sei que não foi fácil, todo mundo só vê o glamour, mas tem todo um chão aí de fábrica, digamos assim. É. Parabéns mesmo, é linda a sua trajetória. É, pelo que você está fazendo agora no ICL também, junto conosco. E queria dedicar esse programa ao seu pai, ao Rui Baroli, cantor, né? Herdeiro dos palhaços, das perdidas ilusões, romântico, cantando com você. E a gente não poderia deixar de dedicar esse programa, essa provocação histórica, e todos ao Rui Baroni e à Sueli da Silva Paredes. Com certeza. E aí ela estava em Lisboa agora com esse óculinho aqui. Ai, e a gente não pode deixar de despedir sem cantar uma musiquinha. Vamos cantar João e Maria, você lembra de um trechinho? Aí a gente termina assim. Vai, agora, vai você. 1, 2, 3 e... Cadê? Agora eu era o herói. E o meu cavalo só falava inglês. A noiva do cowboy era você, além das outras 3. Eu enfrentava os batalhões, os alemães e seus canhões. Guardava o meu bodoque e ensaiava o rock para as matinês. Agora eu era o rei, era o bedel e era também juiz. E pela minha lei, a gente era obrigado a ser feliz. E vocês eram os príncipes e princesas que eu fiz coroar, que eram tão lindos de se admirar e que andavam nus e livres pelo nosso país democrático mais uma vez. Um beijo no coração de todo mundo. Ju, despeça-se do seu grande público. Gente, eu adorei estar aqui com vocês. Preciso voltar mais vezes, tem mais um monte de histórias para contar. Voltará. E vocês vão estar sempre me vendo por aqui. Seja no Auditório Paulo Freire, no Pilar Entretenimento Liberta, ou citada pelo Eduardo Moreira no CL Notícias, quase sempre, que diariamente. Né? Sempre tem uma anedota, um caos. Eu estou sempre por aqui e assistam minha série no YouTube, já deu certo, porque foi feito com muito carinho e agora é uma Juliana que faz todas as etapas do trabalho. Não só isso, mas isso também, tá bom? É um muito fenômeno. Obrigada. Ju, um beijo no coração de todo mundo que entrou aí, as mensagens, enfim, a gente está emocionado. Põe aqui o nosso Vivaldi para acabar, põe a homenagem à Sueli da Silva Pareto e eu vou dar um abraço aqui na minha convidada especial. Beijo, gente, até. Tchau, Gui, obrigado. Tchau. Miguel.